progressing to 1,000. Let's all cycle the 6 boats. Chicken sounds like all the puppies of those novice runway one on the direction of Ozai, tall to break the line, tall. This would say feature for montanha do setor noroeste, na cabine pesada de montanhas. Informações gerais e tal, não tem nenhuma manifestação de WhatsApp aqui então. Não é o nosso caso que a gente vai usar. Curitiba Flop 40, nós vamos usar para pista 15 e Autobreak 3. Tá liberando, né? Caso negativo segue até o final. Pouso sem crise. Curitiba ia ser a pista 15. Ok, filho. Se a gente remeter então aproximadamente para ser 7000 na radial 156, que é essa daqui, que é a altura da pista, com as curvas esquerda na 039. Interceptar 102 de Curitiba e a direita 102 para interceptar, beleza. 116.50 setado, 19.50 setado também, ambos estão ok. A gente vai ingressar aqui por Sóvita, 7.000 pés, Teduc. Só verificar se já está livre nossa restrição, beleza. Aproximar um pouquinho o zoom aqui. Pra gente dar um close de flap. Essa descida vai ser até 3.172 pés, mínimos 3.172, e a gente vai usar VRF de 0.930 por 440, 140, já setados também. Nenhuma observação. Após o pouso, a gente vai livrar ou na Echo ou na Fox. Curitiba, ia ser ok. Deixa ela aqui. Bonito, Curitiba. Approach checklist. Altimeters. Só confirmar aqui qual que é o altímetro no momento em Curitiba que eu não peguei. Rápido ver aqui. 26, 27. Flaps 2 and flaps 5. Approach. Localizer captured.
it's not captured. You're down. Laps 15. 2500. 7000. You should approach out, dude. Laps 25. Federação Curitiba ou o 9192 na final do ano 5? Flaps 30. Flaps 40, landing checklist. Speed brakes armed. Then gear down. Flaps 40 green lights. Safety checks. Stabilized, reset approach, altitude set. Approaching minimums, 300. Minimums. Continue. Spoilers. First screen. All the brakes off. I don't know which one. Acostumado com o bar buzz, né? Se spoilers reverses. Perdi esse costume. Speed brake up, reverse is normal. Tentando clean up aqui. Weather off. Same. Safety mesh. Chronometer.
to move. Well, red. I did that. Parking shut down. Fuel pumps off, hydraulic opener off, two collision lights off, flaps up, parking brakes set, engine starts, levers cut off, weather radar off, heat transponder standby after naming checklist. Okay, completed. Check a navegação, Curitiba. Consumo, controle de 172 reserves, 3530 consumo total, usage 1.95, foi quase 4, tá ok, reserves 3.6 e aqui 3.1, é, tá batendo dentro do que a gente fez. Finalizando aqui.